Aqui, vem cá. E foi? Vocês têm a mania muito feia de uma tá falando mal da outra, sabe? Que você dizendo que ela era quenga. Não, não, não. Você falou, aqui em Penedo tá cheio, dizendo que a vida dela vem pra Penedo porque tá de casa com Moringa. Quem disse isso? Você sabia? Você é o CPA? Calma, calma.